Já dizia Racionais, vivão e vivendo, o que nem de longe é uma realidade no cenário de fim de mundo que Once Human oferece. Então hoje, como de costume, um resumão de como foi a minha primeira jornada por esse jogo, qualidades, defeitos e o bom e velho vale a pena. Antes de tudo, eu sou o Charles e esse é o canal Charles Jogos, o menor melhor canal do Apocalipse Zumbi. E pra você que tá chegando exatamente por agora, só procure aí um lugar confortável pra se sentar, sempre olhando se não tem ninguém antes, e relaxa. Once Human é mais um jogo de sobrevivência. Por falar nisso, o ano pra lançar jogo de survival, né? Parece que todas as empresas fecharam um contrato em conjunto pra ninguém lançar mais nada fora esse tipo. Ainda assim, eu fui descrente testar esse game com aquela sensação de quem não tem tanto apego por esse gênero em específico. O meu maior medo era simplesmente cair no tédio já nas primeiras horas, sendo obrigado a quebrar pedra e madeira infinitamente como se eu fosse uma empreiteira. A parte boa é que eu estava completamente errado. Na verdade, você tem sim que fazer o padrão de outros jogos de sobrevivência. Afinal de contas, a base aqui é o realismo, e a sua casa, seus móveis, seu PC, suas roupas e qualquer coisa aí que esteja com você são fruto do grind de alguém. Então nada mais justo que o processo seja minimamente trabalhoso, no sentido de tomar tempo. O que muda é que a NetEase, dona de meio mundo de jogos, é um macaco velho no mercado. Ela sabe os atalhos, ela tem o molho, ela conhece as manhas. Desde o processo de aprendizado de mecânicas básicas, coisa que esse jogo tem aos montes, até a introdução de sistemas mais avançados, porque tudo aqui é uma evolução com base no seu ritmo, o game te dá um tijolo e um pedaço de madeira e diz: beleza, isso aqui é o que você precisa, vai filhão. E aí, meu amigo, você é livre pra fazer o que quiser. Lógico, tem missões que vão escalando com a sua progressão e te dão um belo norte do que fazer e na ordem correta. Porém, é errado falar correta, já que nada impede você de sair metendo a cara larga em tudo e descobrindo por conta própria as coisas antes mesmo do tutorial pensar em te mostrar. Essa liberdade é freada assim que você descobre sobre precisar de meia dúzia de coisas para continuar o desenvolvimento, mas até lá já se foram 10, 15, 20 horas e a sua casa não tá nem na base ainda, principalmente se você é do tipo que se distrai até com folha caindo das árvores. Por falar em distração, uma das coisas que mais me prendeu aqui foram os detalhes. É nítido que os desenvolvedores simplesmente esqueceram sobre o padrão genérico dos jogos para celular, porque curiosamente esse também foi feito para ser um jogo de celular, mas saiu primeiro nos PCs para testes, e deram atenção às coisas mínimas. Você tem sistemas que são bem mais complexos do que parecem, tem mecânicas que simplesmente exigem ao menos um pouco de atenção, tem inimigos e certos pontos no mapa que possuem reações únicas quando você interage com eles, e isso, apesar de parecer cansativo, só fica ali, te cutucando, sem maldade, para te provocar e explorar mais. Um exemplo? Você precisa de água potável para beber, porque esse é um jogo survival e seu personagem fica com sede conforme vai executando tarefas. Vai tomar uma coquinha zero? Claro que não, cabeça de jaca. O mundo acabou, lembra? Então o que você tem que fazer é coletar água suja e purificar ela fervendo ou construindo um filtro, encontrando outras fontes de água limpa, o que é mais raro de achar do que gente honesta na Câmara dos Deputados, ou colocar um coletor de água de chuva, e esperar chover, claro. A água ainda vai estar poluída e você precisa ferver ou passar pelo filtro, mas quando ela cai no coletor dá para construir uma caixa d'água e ligar tudo por canos, assim você poupa o trabalho de procurar e coletar, mas fica dependente também do tempo, porque para ter água da chuva, precisa chover, né? E esse tipo de situação se estende por uma dezena de funções e coisas que você precisa fazer. Como eu disse antes, por ser um jogo de escolhas, esse é o jeito mais trabalhoso, mas que acaba sendo um investimento de tempo, já que todo sistema desse tipo fica concentrado na sua base, então você só precisa ir lá de tempos em tempos para coletar o que precisa. Agora, se a sua tara é ser o Indiana Jones do novo mundo, vivendo só do que a natureza ou a sorte te proporciona, só vai. Provavelmente sua animação vai durar pouco e daqui a uns dias seu estado mental vai ser o mesmo dos zumbis do jogo, mas não dá pra dizer que você não teve uma escolha. A propósito, sim, você pode ter uma base. Se você jogou algum game de sobrevivência antes, deve estar por dentro de tudo aqui. Você procura um lugar legal, farma ali meia dúzia de materiais, sobe umas paredes, um teto e ali dentro você pode descansar, cozinhar, automatizar processos, criar coisas em bancadas e, no caso aqui, purificar materiais e até conseguir pokémons pra fazer parte do serviço duro por você. Esses bichinhos são encontrados aleatoriamente pelo mapa e fazem coisas como coletar pedras, plantas, fazer comida e tocar legião urbana quando você resolver fazer um churras com outros amigos sobreviventes. Ok, eu não quero esse bicho na minha casa.
Dá para migrar sua casa inteira para um novo local e isso é muito conveniente, já que o mapa aqui é separado por níveis e, como você deve estar imaginando, quanto maior o nível da área, maior o nível dos inimigos e melhores são os materiais que você encontra. Então faz sentido que essa mudança aconteça mais vezes do que em outros jogos. Também dá para salvar sua casa como favorita e reconstruir ela de forma mais fácil caso você precise. E você vai precisar, principalmente no fim das temporadas. Falando em migrar, caso você não tenha visto, o YouTube meio que migrou o like para uma função ainda melhor chamada de Hypar. Isso faz com que o canal tenha a possibilidade de aparecer na página inicial em destaque. Então, se até essa parte do vídeo você não curtiu e nem hypou o vídeo, me ajuda aí, vai! Eu prometo que é muito mais fácil do que construir um sistema de captação de água pluvial aí na sua casa. Agora vem a parte chata, porque a vida é assim mesmo, cheia de altos e baixos. Onsyuman tem um sistema de temporadas que duram certos períodos e resetam boa parte das coisas que você fez. Os desenvolvedores garantiram que ao menos os seus projetos encontrados, tanto para armas, quanto casas, quanto itens em geral, além dos recursos mais importantes, seu progresso nas missões e tarefas de personagem, e mais os seus cosméticos e listas de amigos vão permanecer intactos. Mas o resto vai sumir igual as cidades de Fallout depois da bomba. Ai, que maldade, cara! Isso não se faz! Tudo isso tem um propósito: não deixar a galera cair no comodismo de estar com um boneco de nível alto e só buscar fazer as novas atualizações. Um processo que geralmente dura só alguns dias, dependendo do seu vício do jogo. Então a ideia é te deixar quase nu com a mão no bolso e fazer disso um desafio para reconstruir suas conquistas. Tem quem ache bom, tem quem ache ruim, mas ao meu ver a estratégia deve funcionar bem. Dificilmente quem gosta do jogo vai sair dele só por ter que coletar itens ou ganhar níveis novamente com o personagem. Afinal de contas, esse é o objetivo aqui. Outra parte importante é que praticamente tudo que você faz no game é recompensado. Tem uma tonelada de conquistas, missões, barras de progresso e moedas, cada uma delas responsável por conceder itens de utilidade, como materiais e experiência ou até cosméticos raros, caso você seja um colecionador. Então, se somente o vício no jogo não te sustentar, o vício por ter um visual bacana, tanto de personagem quanto de casa, vai. A péssima localização também é um problema, não tão sério quanto zumbis, mas é. Além da falta de tradução para português tupinizil, o que eu nem preciso dizer que é uma merda porque o game tem um zilhão de itens com descrições e funções diversas, hospedaram o servidor em Tilambuco do Norte, porque gringo acha que a América Latina é um país só que se divide em distritos, o que inclui o Brasil. Então o ping, apesar de aceitável, não fica lá aquelas coisas. História? Praticamente irrelevante. Eu não digo que é mal escrita porque eu também não sou nenhum Estevão Rei, mas se você pular ou não, meio que tanto faz. O que você precisa saber é que o mundo acabou, começaram a fazer experiência com seres humanos e deu mais merda ainda. Agora, além dos monstros e do multiverso, você também tem os meta-humanos, que são humanos comprados pela empresa do Facebook. Ok, essa foi ruim. Ainda assim, se quiser ler e curtir o roleplay, só vai. Mas lembrando que tá tudo em George Washingtonês. O combate é aceitável, suficiente para você aproveitar o momento enfrentando inimigos, mas nada que seja espantoso ou único. Assim como boa parte dos jogos com armas atual, o impacto delas é quase irrelevante, fora que o balanceamento do dano das armas é ridículo. Um coelho tancar dois tiros de pistola é o quê? O Roger Rabbit? O dano de uma machete nível 1 consegue ser infinitamente maior do que o de uma pistola ou besta, mas as coisas até que melhoram bastante conforme você constrói as mesas de qualidade maior. Ao menos o senso de progressão é parcialmente real. Até então eu acho que todas as qualidades que eu vi desse jogo foram uma sobreposição muito convincente aos defeitos que dá para apontar. Você tem gente digitando no chat e participando de atividades o tempo todo, e dá para concordar demais com a inclusão desse game no gênero de MMOs. E talvez por isso seja um marcador comum do jogo na Steam. Tem eventos aleatórios pelo mapa, tem missões a rodo, tem world bosses que só dá para matar em grupos, tem raids, uma boa variedade de armas, armaduras, skins, invasões de monstros e até móveis. Tudo isso vai te fazendo ficar aos poucos cada vez mais imerso nessa poça de lama. Mais uma lama saudável, eu diria. Sobre monetização, temos o clássico passe de batalha, que eu achei bem fraco para falar a verdade. Os cosméticos não são tão convincentes e isso é um erro, já que só os materiais que você ganha com o próprio passe, apesar de serem interessantes, acabam não animando tanto a torrar aquele dinheirinho suado da semana. Já os próprios cosméticos vendidos pelo jogo se dividem em comprados diretamente, e aqui entra outra reclamação, os preços ainda estão em dólar, e alguns conseguidos no gacha, que apesar de também serem comprados com grana real, ainda podem ser farmados no jogo ou em eventos. No resumão da coisa, porque se eu fosse descrever tudo que eu vi nessas primeiras horas, esse vídeo teria que ser dividido em partes para não ficar cansativo demais de assistir.
Onsyuman é uma montanha russa nos jogos de sobrevivência. Muita coisa tá acima do que a gente tem no mercado atualmente, enquanto outras coisas estão abaixo. A linha reta e calma é basicamente o fato de que os desenvolvedores conseguiram extrair praticamente tudo que as pessoas gostavam dos outros jogos e colocaram aqui. Então a chance de você migrar pra cá vindo de um Conan Exile ou Rust, por exemplo, é bem alta. Repetindo o que foi dito no começo, é um jogo feito pra celular, mas que passa bem longe do padrão mobile que a gente já viu nos últimos tempos. Talvez o teste de fogo seja ele ter saído primeiro pra PCs, onde a otimização ainda não é uma das melhores, e logo após estar tudo acertado, finalmente consigam migrar ele de forma otimizada pro celular. A melhor parte, assim como em todo jogo grátis, é que se você não gostar, bola pra próxima e tá tudo certo. Mas que ao menos o teste é válido, com certeza é. Já dizia vovó, de graça até lambida no rego. Quê? Que isso, vó? Filha da puta. E vocês, curtindo Onsyuman? No mais, eu vou ficando por aqui e agradeço demais a presença de cada um até essa parte do vídeo. Se quiserem e puderem ajudar o canal de alguma forma, é só contribuir com like, dislike, comentário, compartilhamento ou receita de bolo. Ah, e tem a opção hypar o vídeo também, não se esqueçam. Tudo isso faz com que o YouTube indique o conteúdo pra muito mais gente e isso me ajuda demais. Nos vemos na próxima, valeu, falou, é nóis!